Olá pessoal, aqui quem fala é o José do canal Digital Bank. Nesse vídeo aqui vamos falar a respeito sobre é problema ou solução você ganhar aumento de limite do Nubank. Bom pessoal, por que é que eu estou dizendo isso? Bom pessoal, é bem simples. Esse negócio do problema ou solução é devido que mesmo você vendo que alguém ganhou aumento de limite, você fica naquela situação. Tá bom. A pessoa ganhou o aumento de limite, mas eu não. A parte do problema que eu estou citando aqui no título do vídeo se dá pelo seguinte motivo. E aqui eu acredito que seja um problema devido ao número gigantesco de clientes que o Nubank tem. Porque você calcule aí, o Nubank hoje em dia praticamente é um dos maiores, se não for um dos maiores da América Latina em números de clientes. E se você for levar em consideração, pelo menos no segmento digital, e se você for levar em consideração essa quantidade de pessoas que ele tem como cliente, e uma outra coisa, se você for levar em consideração a quantidade minúscula de pessoas que conseguem aumento de limite no Nubank, perto das pessoas que não ganharam esse aumento de limite ou sequer foram aprovadas com a função crédito, fica parecendo realmente de fato que ninguém ganhou nada de aumento de limite, ninguém ganhou nada de aprovação no cartão de crédito e passa aquela sensação que ninguém está ganhando nada. Mas isso se dá justamente pela estratégia que o Nubank adota, que é sempre de aprovar ou de liberar esses aumentos de limite, que por mais baixo que seja ou que você não goste, é para poucas pessoas. Infelizmente, essa é uma realidade que o Nubank ele já vem tendo há muito tempo e que as pessoas não entendem. As pessoas têm que entender que o Nubank ele é tão gigante, e eles seguem com essa gana, com essa sede, com essa coisa de querer captar cada vez mais cliente ano após ano. E as pessoas não entendem que quanto mais cliente ele captar, mais vai ficar difícil dele liberar aumento de limite ou fazer aprovações da função crédito. E mais ainda, vai aumentar a sensação de que ele não está dando aumento de limite para ninguém. Por que que cresce ano após ano a sensação de que ele não está dando aumento de limite para ninguém? Por mais que ele dê, justamente pelo fator de que é tantos clientes, que por mais que ele venha liberar aumento de limite para um determinado grupo, ou se ele selecionar por letra, primeira inicial do nome de algum grupo, por mais que ele venha fazer qualquer estratégia para liberar aumento de limite, mesmo assim passa aquela sensação de que ninguém está ganhando. Justamente pela alta quantidade de pessoas que ele tem como cliente. Milhões e milhões e milhões. E cada ano ele capta mais milhões de clientes para seu portfólio de clientes. Fazendo com que fique cada vez mais com aquela sensação: poxa, ninguém ganha aumento de limite nesse banco. Ninguém sai do limite que tá. Tá todo mundo com o limite congelado? Não, não tá todo mundo com o limite congelado. Mas se você for levar em comparação as pessoas que ganham o aumento de limite ou que conseguiram a função crédito, com certeza é bem menor que a quantidade de clientes que eles têm hoje em dia no portfólio. E como vocês podem conferir, essa pessoa também ganhou aumento de limite no Nubank. Como vocês podem conferir, o e-mail aí de confirmação. Agora, infelizmente, nem todo mundo vai ganhar esse aumento de limite do Nubank. Infelizmente, não vai. Deixa aqui abaixo no campo dos comentários se você concorda com esse meu ponto de vista a respeito dessa sensação que passa de que ninguém está ganhando. Bom, pelo menos é esse meu ponto de vista a respeito dessa sensação de que ninguém ganha nada no Nubank, mesmo tendo pessoas que são aprovadas e mesmo tendo pessoas que ganharam um aumento de limite. Se você não é inscrito aqui do nosso canal, eu peço para que você inscreva-se, para que a nossa comunidade cresça mais. Compartilhe esse vídeo para que mais pessoas conheçam aqui o nosso conteúdo. Clique em gostei para mostrar para o YouTube que nossos vídeos têm relevância. Até a próxima, pessoal. Falou!